Alô, nação azul, estamos de volta com tudo do Cruzeiro. Hoje, 19/11/2020. Vamos às principais notícias da Celeste mais linda do mundo. E Cruzeiro a 13 pontos do G4, afastado 4 pontos do 17º colocado. No Z4, sai Z4! Atenção, torcedor do Cruzeiro, nação azul mais linda do mundo. Se inscreva nesse canal, porque esse canal é novo, é um canal importante, é um canal que precisa da sua ajuda, é porque é mais uma ferramenta nossa do Cruzeiro. Vamos se inscrever aí. Eu confio em você, nação azul. Vamos inscrever e colocar este canal para frente. O duelo desta sexta-feira, às 21h30, no Mineirão, Cruzeiro e Figueirense. Depende muito do Cruzeiro para dar uma largada, a grande largada para a Série A do Campeonato Brasileiro. A diretoria do Cruzeiro, ela soltou uma nota pedindo aos torcedores para não aglomerarem em torno dos jogadores, em torno do Mineirão, porque a presidência do Cruzeiro tem uma responsabilidade muito grande, principalmente com a divulgação pela Prefeitura de Belo Horizonte, que do aumento da Covid-19 tem aumentado muito, e nós estamos aqui estampados, esse ônibus maravilhoso do Cruzeiro, nesta capa aí do nosso vídeo de hoje, né? A torcida do Cruzeiro, ela faz realmente por ver, né, as grandes partidas, ela é notada nas grandes partidas do Cruzeiro e emociona, assim, todos os torcedores. Rafael Sobis teve o nome publicado no BID e será titular. Veio para isso, né? Filipão não ia trazer o Rafael Sobis para ser um mero participante. Ele quer que o Sobe seja protagonista também deste time do Cruzeiro. Sabemos que nós temos Ayrton, grande Ayrton, precisa de Felipão encorajar mais um pouco esse jogador para que ele possa se definir mais dentro de campo, porque ele é encorajado, ele tem um talento extraordinário. Parece com o Dudu, parece com o Jairzinho, parece com esses caras. O Erivelto, vocês lembram dele? Aquele campeão do Cruzeiro pela Libertadores? Sensacional. Esse Ayrton, ele vai dar muito o que falar no futebol ainda. Hoje, Felipão, ele faz um treino a pronto na Toca da Raposa e define o time que vai jogar amanhã contra a equipe do Figueirense. É necessário que os jogadores realmente tenham um empenho a cada jogo disputado, porque, como disse Ramon e outros lá, esses outros times vêm com toda a força do mundo para tentar tirar ponto do Cruzeiro. Outra novidade é Matheus Pereira, que treinou normalmente, sem nenhuma dor, né? Treinou, está junto com os atletas. Agora cabe o Felipão se vai manter, ou melhor, se vai manter o Bray na lateral esquerda ou vai substituir por Matheus Pereira. Matheus Pereira vinha fazendo grandes apresentações. Como sabemos, o Bray é aquele jogador que ataca extraordinariamente bem, mas o sistema mais defende muito mal. Outro jogador curado da Covid-19 que está à disposição do técnico Felipão é Rafael Luiz, né, que está curado. O Cruzeiro não tem ninguém com Covid no departamento médico, né, jogadores que estão lá em recuperação, e esse é um jogador que vai estar à disposição do técnico Felipão. Outro jogador que chegou, mas chegou por cima mesmo, foi o Moreno, né, que vai retomar a posição que o Sassá, né, esteve atuando nessa posição no início, do último jogo do Cruzeiro, um empate com o Guarani pelo placar de 3-3. Marcelo Moreno, que marcou um golaço, né, contra o Paraguai de pé esquerda, do meio da entrada da grande área, né? E marcou outro gol também, lá em La Paz. A situação de Daniel Guedes está indefinida. Daniel Guedes é aquele caso que eu falei aqui ontem, né? Porque ele
O Daniel Guedes deu uma parada aqui, mas está tudo normal. O Daniel Guedes, ele jogou contra... A imagem congelou, mas está tudo certinho. Né? O Daniel Guedes, ele jogou contra... Ele jogou no campeonato brasileiro, já da Série B pelo Cruzeiro. O Ederson Moreira levou ele para a equipe do Goiás, né, que foi um pedido do Ederson Moreira, e esse jogador ele pode atuar se assim o Felipão achar devido, porque a transação não deu certo, o Santos está com problema na FIFA e não pode repassar nenhum jogador. Por último, o Cruzeiro informou que desistiu da contratação do Copete. O empresário do Copete, ele colocou muita empecilho, né, para a contratação. Pediu muito dinheiro e o Cruzeiro não tem dinheiro disponível para colocar em jogador no momento. Seria por empréstimo, o jogador ganhando conforme o clube, o padrão do clube, conforme o clube poderia pagar. Então, assim, essa transação foi desfeita. Pois é, galera cruzeirense, se inscreva no canal, não furte a isso. E vamos dar uma força aí para que possamos continuar firme aqui em nosso canal. Sandro Braga, para o Jornal do Cruzeiro. Tempo da bola.